Olá, sejam todos bem-vindos a mais um programa Cada Vez Melhor com Amor Exigente. Já convido a você que está aí na sua casa, junto do seu esposo, da sua esposa, do seu filho, dos seus netos. Esse tema vai ser muito importante porque hoje nós vamos falar de prevenção. O nosso tema é Crianças e Adolescentes, a Urgência da Prevenção. Então, Amor Exigente sempre falando muito sobre prevenção, que é importantíssimo. Mais uma vez estou aqui com os meus amigos, o presidente da FEAE, Luiz Fernando Calduro. Bem-vindo, presidente. Gratidão, Tiago, gratidão, telespectadores, família de Amor Exigente, você que está conhecendo hoje o Amor Exigente pela primeira vez. Urgência não, Tiago, este tema da prevenção é urgentíssimo. Nós estamos aí com um problemão na mão e precisamos trabalhar. Não somos de reclamar, não somos um grupo de reclamação. O Amor Exigente é um grupo de ação. Então vamos pensar em o que fazer para termos prevenção dentro das nossas famílias. E ainda bem que nós não estamos sozinhos aqui hoje, estamos com também Rogério Nastri, diretor de comunicação da Federação de Amor Exigente, que vai nos ajudar a falar muito sobre prevenção também, né, Rogério? Bem-vindo, primeira vez aqui no programa. Opa, não, Já veio? já vim na outra Na primeira temporada ele já esteve conosco. Eu estive aqui. É um prazer estar com vocês para poder colaborar aqui com a experiência que eu tenho em grupos e dizer para vocês que amor exigente dá trabalho, mas funciona. Funciona, né? E você veja que isso é uma fala de otimismo, né? Com Você não certeza. falou assim que funciona, mas dá trabalho. Você falou que dá trabalho, mas funciona. Funciona. E nós cremos Tem que nisso. terminar de uma maneira positiva, né, Luiz? Vamos apresentar agora a nossa convidada especialíssima, doutora Mirella Manfro, que é psicóloga especialista em terapia cognitiva comportamental para crianças e adolescentes. Bem-vinda. Sua presença aqui é fundamental para falarmos de prevenção. Bem-vinda. Obrigada pelo convite. Me sinto muito honrada de poder falar sobre um tema tão importante para as famílias hoje. Então vamos começar, não digo sabatina com a doutora Mirella, mas vamos começar as nossas perguntas. Eu queria começar sabendo o que os pais podem fazer com relação a esse tema, a prevenção. Olha, os pais têm um papel primordial, né? São eles que mais conhecem os seus filhos, né? Ou deveriam conhecer e estar presente na vida deles. A gente precisa entender que a família hoje sempre foi, mas a família é a base de tudo, né? A família é onde eles vão aprender os valores, onde eles vão seguir o exemplo, né? Desde muito cedo na vida da gente, desde bebês, as crianças estão conectadas com seus cuidadores. Então, esse exemplo é importantíssimo, né? Então, assim, a gente tem uma frase que fala: eu não consigo, eu não enxergo muito bem o que você, eu não escuto muito bem o que você diz, mas eu enxergo muito bem o que você faz. Então, o exemplo, ele é fundamental. E a gente fala muito disso no Amor Exigente também, né, Pois não é Luiz? você, Comportamento. agora você entendeu por que nós convidamos a doutora Mirella, né? Porque ela tem uma linguagem de amor exigente. O amor exigente é isso mesmo, mudanças comportamentais. Nada muda se eu não mudar. Então, o amor exigente precisa fazer com que as famílias entendam todo este processo educacional e façam adaptações no seu comportamento e busquem principalmente informação, não é, Rogério? É isso aí mesmo. Eu, particularmente, tenho um caso, um dos grupos que eu participo, de uma menina que começou a vir com a mãe nos grupos. Ela tinha 13 anos quando ela veio ou começou a vir no grupo. Hoje ela fez 18 anos. Ela tem uma categoria imensa para lidar com os problemas na escola, agora já a faculdade, né? Então, quer dizer, os problemas com o irmão, porque a gente sabe que a dependência química é um processo longo, então o irmão dela ainda continua com alguns problemas. Então, eu vejo assim, com muita gratidão essa experiência que eu tenho dentro desse grupo com essa moça, que hoje é moça, mas que nos ouviu todos esses anos, aí 4 anos, que ela vinha acompanhando a mãe, né? Então, Mirella, fale para nós a importância desse acompanhamento, que os pais não podem ter medo de trazer o irmão mais novo ao grupo. Tem Não. que. O conhecimento é muito importante, né, Mirella? É muito importante. E assim, quando a gente fala que a família é um sistema único, né? Então, quando alguém está doente na família, todos estão, né? Quando alguém tem um problema, esse problema é de toda a família. Então,
Então, todo mundo tem uma responsabilidade do problema de um, né? Então, e essa união, esse conhecimento por parte dos pais, dos familiares, quando a gente conhece os nossos filhos de verdade, a gente consegue ajudar eles melhor. Então, uma das coisas que eu acho que é super importante nesse tema prevenção é nós conhecermos os nossos filhos, né? A gente falava antes um pouquinho de como é, não existe um preparo para ser pai e mãe, a gente aprende na prática, né? Mas a gente precisa conhecer essa criança, esse adolescente que está com a gente, que vai viver mudanças, né? Ele é um ser quando é criança e ele muda completamente quando ele entra na adolescência. E a gente precisa estar disposto a enfrentar essas mudanças com eles e não encarar assim, ai, que horror, a adolescência está chegando. Não, a adolescência é um período que todos passamos. É importante, é fundamental para a estrutura de ser humano, para o adulto, né? Então, assim, a infância e a adolescência vão dar a base do que vai ser esse ser humano como adulto. Então, a família acompanhar, saber dos interesses dos filhos, estar presente. Não é fácil, não é simples acompanhar os filhos, né? A gente precisa priorizar os filhos, porque eles têm que ser a nossa prioridade, né? Então, mesmo na vida corrida que a gente leva hoje, os filhos precisam ser a nossa prioridade. Eles precisam ter um farol que guia eles, que são os pais, né? Senão, eles não têm referência. E se eles ficam sem referência, eles podem adoecer. Os filhos precisam ser a nossa prioridade, né? E a gente fala muito disso também no Amor Exigente, né, Luiz? Filho não vem com manual de instrução. Mas ainda bem que a gente tem esse programa de qualidade de vida que dá suporte, né, para as famílias. Um programa que você precisa conhecer. O nosso Amor Exigente tem uma ação chamada Prevenção, que inclui um curso de 15 encontros chamado Educaê. Ele basicamente, Thiago, como você sabe, é o livro de Dona Mara Menezes, da editora Loyola, Amor Exigente, Antes que Coisas Ruins Aconteçam. E que, inclusive, você pode adquirir no site do Amor Exigente. Dá para colocar embaixo na tela. É o amorexigente.org.br. Você pode adquirir esse livro lá na nossa lojinha e também nas melhores livrarias. Precisava fazer essa propaganda. Que bom, Thiago. Você é ótimo para fazer propaganda. Mas nós fazemos propaganda só daquilo que nós acreditamos. E que dá certo. E o trabalho de prevenção, ele está lá descrito passo a passo, a metodologia toda destes 15 encontros que nós vamos falar sobre os princípios comportamentais e éticos. Porque quando a Mirella está trazendo para nós aqui a importância de nós priorizarmos os nossos filhos, nós precisamos também ter um assunto para conversar com eles, nós precisamos observá-los, mas também poder conduzi-los com um programa. E o Amor Exigente não vai deixar você órfão, não vai deixar você no vácuo. Você já vai ter assuntos importantes, não só para conversar, mas para começar a colocar em prática, como, por exemplo, dois que eu penso que são fundamentais, Mirella, que é a cooperação familiar e a disciplina, regras, consequências quando as regras não são cumpridas. Não é castigo, viu, Thiago? Não é castigo. Mas é disciplina. Então, são os 11º e 10º princípio básicos comportamentais do Amor Exigente. Fala um pouquinho para nós, Mirella, sobre a questão da disciplina e a questão da cooperação. Isso é fundamental, né? Eu falo sempre para os pais que eu trabalho que a gente precisa encontrar uma equação que leve em consideração firmeza e amor. Então, assim, nós sermos firmes com os nossos filhos e ensinarmos que as regras precisam ser cumpridas e tem consequências, assim como tu falaste, não punição, consequência, porque a vida em sociedade é assim, né? Tem consequência para tudo que eu faço, e unir o amor nisso, né? Porque a gente não precisa ser... Antigamente se falava muito em punição, castigo físico, hoje a gente sabe que isso não educa de maneira nenhuma, que o que educa é o amor. Amor com firmeza. Mas eu não consigo educar o meu filho colocando limites e regras sem ser autoritário. Não, você pode ter autoridade com amor e assim ele vai te respeitar, né? Porque ele vai gostar, ele vai se sentir gostado. Dar limite é se sentir gostado, é saber que tem alguém ali que está dizendo, olha, se você for por esse caminho, não vai dar certo e eu estou aqui do teu lado e eu vou te mostrar. Então, é fundamental essa cooperação que tu falaste, né? A cooperação na família, ela é extremamente importante.
A gente, acho que muitas vezes as famílias, talvez que vocês trabalhem, vocês percebem também, que podem se sentir envergonhadas, ah, esse problema só acontece comigo, não. Né? Então, assim, uma das coisas que a gente precisa vencer é essa barreira do preconceito de que só a minha família tem algum problema. Não. Todas as famílias enfrentam desafios, né? E nem por isso elas são problemáticas, desestruturadas. Então, a gente precisa procurar um profissional adequado e que possa te ajudar. Às vezes é um grupo da igreja, às vezes é um grupo de amigos, é uma amiga que vai indicar alguém pra, com quem você pode conversar. Então, assim, não ficar sozinho, né? Sentindo que se eu não sei como agir, procura ajuda. Procura ajuda. Às vezes um psicólogo também. Psicólogo, né? Uma ajuda, é uma das exatamente. Perguntas que eu ia fazer, quando que seria o momento de procurar uma ajuda especializada? Assim? A gente, eu costumo dizer assim, que sempre que um comportamento... sai um pouco do que é esperado, né? Mas o que é esperado, muitas vezes a gente não sabe o que é esperado para uma infância, para uma adolescência. Então esse é o primeiro ponto. A gente precisa entender que quando um comportamento ele está muito assim, uma criança muito ansiosa, um adolescente muito ansioso, com uma preocupação ruminante durante um longo período de tempo, é um comportamento que está diferente, né? Então assim, quando o pai ou a mãe começar a perceber, opa, meu filho anda meio diferente, é um sinal de alerta. Né? Um sinal de alerta para a gente buscar saber, será que esse comportamento é esperado? Será que eu já preciso procurar uma ajuda profissional para saber como lidar? Né? Então, vencer aquelas ideias de todo adolescente não conversa com ninguém e se tranca no quarto. O que sim, durante um período do tempo um pouco é assim, mas não muito, não sempre. Não pode passar 24 horas trancado no quarto. Não, daí, tem alguma coisa errada, alguma né? Alguma coisa está errada, eu preciso ligar meu alerta e procurar uma ajuda. E aí a importância do grupo de apoio, não é, Rogério? Porque o grupo de apoio há troca de experiência. Então, aquilo que eu estou achando que só está acontecendo comigo, eu vou trocar com o outro para ver se está acontecendo na casa dele e aí, de repente, a gente pode chegar à conclusão que está dentro dos parâmetros ou não, né? Grupo de apoio é tudo de bom, né, tudo Rogério? De bom. Te ajudou o grupo de apoio, Rogério? Nossa, e como? Mas eu vou fazer uma pergunta para a Mirella. Primeiro, vou fazer uma colocação. Você sabe, Mirella, que... eu aprendi muito com meus mestres aqui no Amor Exigente, né? Quando eu cheguei. E quando eu faço palestras hoje dos grupos, às vezes eu costumo colocar a seguinte frase: eu adoraria que essa sala tivesse cheia de familiares aqui em busca de prevenção. Porque na prática a gente vê que não é tão simples isso. É muito difícil eles virem em busca. Eles acham que o problema nunca vai acontecer com eles. Então é por isso que a maioria das pessoas que estão nos grupos de Amor Exigente, elas estão por causa do problema instalado. Foi o meu caso, por exemplo. Então eu não consigo me imaginar que eu procuraria um grupo de Amor Exigente antes de acontecer qualquer coisa, porque eu nem imaginava que meus filhos pudessem passar por essa situação. E aí então vai uma pergunta que é uma saia justa, né? O que fazer para poder... trazer mais os familiares de prevenção nos grupos de Amor Exigente? Tu sabes que, na verdade, eu acho que essa pergunta é importantíssima, porque até para terapia, né? As pessoas procuram terapia quando tem algum problema instaurado, né? Não numa ideia de prevenção, mas se a gente pensar que nós vamos passar por imensos desafios na vida da gente e a gente poder compartilhar, dividir, entender o que está acontecendo, talvez o problema que, né, que quando está instaurado é imenso, ele seja um pouquinho menor. Quando eu enfrentar, eu já vou estar um pouco preparado, né? Muito preparado. Então, a ideia de prevenção, ela é fundamental para tudo, para doenças físicas, né? Então a gente fala prevenção de câncer, prevenção, mas a gente tem que pensar na prevenção psíquica também, né? A gente, é a mesma coisa. Quanto mais a gente investir em prevenção, mais resultados nós vamos ter a longo prazo, né? E a prevenção, como é que ela pode ser? Daí eu penso assim, a família... né, em conjunto com a comunidade, que é extremamente importante, a comunidade poder se apoiar, poder ser amigo, poder dizer, olha, eu estou aqui do teu lado porque você precisar. A gente precisa voltar àquele tempo dos vizinhos que se trocavam ideias, né? Eu sou de uma cidade do interior onde a gente tinha isso, o apoio com as pessoas que moravam do lado da gente. Então, até brincava com umas amigas essa semana, dizendo quando nasce uma criança, ela é de todo social, ela não é só responsabilidade minha, ela é responsabilidade de vocês também. Ela é responsabilidade de todos. Isso é o primeiro ponto. Segundo ponto, escola,
né? Porque a escola, ela tem que ser aliada da família. Muitas vezes o adolescente ou a criança, ele confia demais nessa escola. Então, vocês imaginam o potencial de prevenção que tem uma escola, onde pode, o que o professor fala pro aluno é uau, sensacional. Então, essa escola tem um poder nas mãos que muitas vezes ela esquece, ou ela não investe tanto nisso, né, em prevenção. Então, a gente tem a prevenção por vários viés, assim, né? Na escola, no social, nas famílias, como que a gente previne falando sobre os problemas, dizendo, olha, isso aconteceu aqui, pode acontecer comigo também, vamos falar sobre isso. Então, assim, o diálogo em primeiro lugar, a escuta empática, que a gente diz, né? Uma escuta que eu consigo ouvir o outro, me colocar no lugar dele, não trazer soluções prontas, não, a gente poder construir junto essas soluções, né? Crianças gostam de se sentir ouvidas, adolescentes também, a gente gosta de se sentir ouvidos, né? E o papo está tão bom que a doutora Mirella vai falando, eu vou só ticando aqui, ó, porque justamente as coisas que eu tinha anotado, ela passou agora por fatores de prevenção, né, Luiz? Que é uma coisa que também a gente discute bastante. Família, ela falou da comunidade, escola principalmente. Que mais fatores de prevenção que a gente pode enumerar? Bom, é claro que nós não podemos deixar de falar de grupo de apoio. Grupo de apoio. Grupo de auto e mútua ajuda hoje é algo que é um diferencial enorme na vida das pessoas e das famílias e da comunidade. Porque a Mirella acabou de nos falar de uma família importantíssima, mas não há muito tempo atrás existia a grande família também, onde existia a avó, o avô, a bisavó, o bisavô, o tio, a tia, o padrinho, a madrinha. E hoje as famílias, de uma maneira geral, estão mais fechadas no seu pequeno núcleo familiar de pais e filhos. Então, o grupo de apoio vem para suprir esta carência de uma grande família, em especial nas grandes cidades. Mas o que eu penso que é fundamental, Tiago, é não ficar sozinho. O isolamento é a doença do século. E ela causa todos os transtornos mentais e toda a falta de saúde mental. Nós dizemos, inclusive, nos grupos de sobriedade com Amor Exigente, cabe um parênteses aqui, se você está chegando aqui agora pela primeira vez, o Amor Exigente é um grupo de auto e mútua ajuda que trabalha ações específicas. Então, trabalhamos as famílias, trabalhamos os dependentes químicos buscando a sua sobriedade, trabalhamos a prevenção, que estávamos falando até agora, trabalhamos o sempre é tempo. Enfim, são estas as ações que o Amor Exigente trabalha. E nos grupos de sobriedade, onde nós atendemos e participamos com os dependentes químicos em recuperação, eles costumam dizer com muita clareza que a dependência química, o transtorno por uso de substâncias, o TUS, é a doença do isolamento, não é assim, que você vê também, Rogério? Eu vejo exatamente isso. Na verdade, eles vão procurando fugir um pouco da situação, porque a grande dificuldade da dependência química ou do dependente químico é enfrentar a vida como ela é, né, Mirella? Então, ou seja, essa vida, ela perturba ele. Então, quanto mais isolado ele ficar, é a busca da droga que ele faz, tudo isso. E o grande problema são os pequenos participarem de tudo isso. Porque, Mirella, quando você vai ter um irmão mais velho usuário de dependência química, certo? Aí o que acontece? Você tem um irmão mais novo e uma irmã mais nova. Que exemplo esses dois pequenos terão? Eles terão o exemplo de não usar, porque eles estão vendo o problema, mas eles terão o exemplo de usar também para poder não encarar a vida como ela é. Por quê? Porque o meu irmão não tem responsabilidade nenhuma, isso tudo. E como, então, trazer esse fato na prevenção? Tu falaste agora, assim, vamos pensar assim, esse exemplo que tu trouxeste, né? A gente precisa entender que a gente tem fatores genéticos, que são extremamente importantes nessa família, por exemplo, e ambientais, né? Então, assim, a gente já sabe que a gente tem, provavelmente, aí a gente não tem como mensurar uma probabilidade genética enorme de dar algum problema. Então, a gente precisa agir como? No ambiente. Então, a gente vai reforçar medidas de prevenção e saúde no ambiente que essa criança ou esse adolescente está inserido. Né? E aí, ouvindo vocês falar sobre isso, assim, sobre os tempos atuais, fico pensando solidão frente a um momento que a gente, assim, ano 2023, rede social, conexão com o mundo inteiro. A gente quer saber de um assunto, a gente digita agora na internet, a gente vê pesquisas do mundo inteiro. Então, por que as pessoas estão tão sozinhas? Né? Porque também há o isolamento
nas redes sociais dentro das casas, né? Então, assim, essa busca por um ideal que não existe, que a gente olha lá nas redes sociais e vê, nossa, todo mundo é lindo, todo mundo é maravilhoso, todo mundo é feliz. E se eu não estou feliz, que problema que eu tenho, né? Se as pessoas estão tão felizes ali. Então, assim, o mundo hoje mudou e às vezes não mudou para melhor em alguns aspectos, né? Então, traz esse aspecto de solidão que as famílias vêm enfrentando, eu concordo, né? E aí, algo também que eu acho que é importante colocar é a questão de a gente usar a prevenção. Como trabalhar as crianças e os adolescentes para eles, por exemplo, estar numa família que já teve um adoecimento, né? Para que isso não aconteça em massa, não continue acontecendo. Primeiro, a gente precisa pensar em reforçar a autoestima. E autoestima não é estar se sentindo bonito, não é isso. A autoestima vai muito além da aparência física. A autoestima no sentido de fazer boas escolhas, de se sentir pertencente a um grupo, de ter uma noção de bem-estar, né? E principalmente nas crianças e nos adolescentes é fazer boas escolhas, né? É saber o que eu quero para a minha vida, é saber onde eu quero chegar lá no futuro. Porque adolescente é muito imediatista, né? Ele quer o prazer agora e eu quero sentir isso agora e não pensa no futuro. Então, a gente precisa ensinar desde muito pequenininho eles a fazer boas escolhas, a saber com quem eles vão se relacionar. Os pais precisam saber com quem seus filhos estão se relacionando. Pai precisa, e mãe precisa ser chato. Hoje a gente é chato, porque a gente vai investigar com quem eles andam. Eu quero saber o número do colega que tu tá conversando, né? Ai, mãe, que chato. Mas é assim, e eu posso fazer isso sem ser autoritário. Posso fazer isso de uma maneira doce e amorosa, né? Eu faço isso porque eu te amo, porque eu quero saber onde tu tá, porque eu me preocupo contigo. Então, por mais que ele não goste, aquilo dá uma sensação de, poxa, eu tenho um lugar, eu sou pertencente a algum lugar, eu sou amado. Né? E um ser humano que é amado, ele tem grandes chances de ser um adulto, né? Uma criança e um adolescente que é amado, ele tem grandes chances de ser um adulto que se dê muito bem na vida. Porque ele sabe que ele tem essa base segura, esse amor seguro. Né? Viu, Nathan? Fica falando que o papai é chato aí? Vou fazer uma partilha aqui. Meu filho fala que eu sou muito chato, viu, Rogério? Que bom, sabe, que os pais e as mães chatos são as melhores. Porque, na verdade, eles vão colocar o limite, vão colocar... aquilo que nós dizemos no nosso lema, né? Do amor exigente, que diz assim: o seu amor sem exigência me humilha, a sua exigência sem amor me revolta e o seu amor exigente me engrandece. Isso resgata o papel de pai e mãe como pais e mães. Nós temos no quarto princípio básico do amor exigente: pais e filhos não são iguais, têm papéis diferentes. O pai e a mãe precisam exercer a autoridade de pai e mãe para que os filhos possam ser filhos. E isto é preciso que se pense, que se fale. Por isso que nós estamos falando aqui em grupos de prevenção. Por isso que nós estamos falando aqui no curso Educaê da Federação de Amor Exigente. Para que você leve estes assuntos para a discussão do casal. E eu sofri bastante, foi um fator de risco na minha família, o fato de eu e a minha esposa não termos assumido o papel de autoridade porque queríamos ser amigos dos nossos filhos. Não precisa ser inimigo, né, Rogério? Claro, claro. Mas amigos os nossos filhos têm muitos. Isso. E pai e mãe, só nós. Então nós primeiro precisamos exercer esse papel de pai e de mãe. É porque se o filho não tem o pai ou a mãe, ele fica sem referência. Ele fica sem saber como agir em todos os aspectos da vida dele, né? Então a gente dizer, não, eu estou te dizendo não porque eu sei que vai dar errado. Eu tenho essa experiência, eu sei que pode dar errado, então eu estou aqui do teu lado dizendo, não, tu não pode fazer isso. Nós como adultos precisamos de regra para viver em sociedade. Eles precisam saber como se portar. E eles vão aprender dentro das suas casas os primeiros movimentos, né, de como se portar socialmente. Eu estou pensando aqui nas famílias que não têm essa configuração pai, mãe e filhos, que tem outras configurações, né? Como a gente também precisa sair dessa ideia de uma família desestruturada, não tem nada a ver com desestrutura, né? Uma família pode ter diversas configurações e ser extremamente configurada, ter muito amor, muita autoridade com carinho, né? Acho que essa equação tão difícil de encontrar, que é a autoridade com a afeto, né? Ser firme com amor. É difícil, né? Mas é possível. Mas vamos chegar lá através de trabalho, de ação e de um programa que funcione, que dá certo, não é, Thiago? E como que a gente acha um grupo de amor exigente, Luiz Fernando, para a gente poder ter essa ajuda?
Nós temos um site extraordinário, que é o amorexigente.org.br, e ali, e também no WhatsApp da Federação de Amor Exigente, que é o 19-25-19-6555, você pode, através de um simples WhatsApp, descobrir qual é o grupo mais próximo, ou lá dentro do site, no Localiza-E, encontrar. E a partir de maio, se Deus quiser, nós teremos o aplicativo do Amor Exigente, né, Rogério? Amor Exigente na palma da sua mão. Opa! Oh, meu Deus! Então, tá aí na sua tela, WhatsApp 19-25-19-6555, para você achar um grupo de Amor Exigente aí próximo a você, para as reuniões presenciais, mas também temos reuniões online aí, então, para todo o Brasil, para todo mundo. Todas as informações lá no nosso site, amorexigente.org.br. O nosso tempo está acabando, mas dá para a gente fazer uma propagandinha do Congresso, Rogério, Luiz, Congresso de Amor Exigente, imperdível, de 4 a 7 de maio. Está chegando, estamos bem próximos aí. Como que é o congresso, Luiz? O congresso se acontecerá na cidade de Serra Negra, nessa data que o Tiago nos falou. E para o Amor Exigente, os congressos são uma raiz cultural. Nós já estamos no 15º congresso. Ele deveria ter acontecido há 2 anos atrás, mas por causa da pandemia foi adiado. E ele vai nos trazer muita informação, como nós conversamos aqui, da importância da informação. Nós teremos, entre outros convidados, o Dr. Ronaldo Laranjeira, o Dr. Quirino, que estará num dos nossos próximos programas aqui. Então, teremos um encontro da família de Amor Exigente, porque congresso nada mais é do que congregar. E é aberto para qualquer pessoa, Luiz, ou é só voluntário? Não, olha, seria uma ótima oportunidade de você nos conhecer. Então entre lá no nosso site, porque as inscrições estão abertas por ali. Será no Hotel Fazenda, em Serra Negra. Você vai poder passar de quinta à noite a domingo na hora do almoço conosco, aproveitando o hotel, mas também desfrutando de todo o conteúdo do congresso, que será realmente um dos melhores que nós já tivemos até hoje. Imperdível. Entre lá no nosso site, amorexigente.org.br, que teremos todas as informações. Nosso tempo acabou. Obrigado, olha, doutora gratidão, Mirella, gente. Luiz, Rogério. Obrigado. E fica aqui o convite. Se você pegou esse programa aí no meio, entre lá no nosso site, que ele vai estar na íntegra, também no nosso canal do YouTube. Obrigado a todos. Doutora Mirella volta, né, Luiz? Com certeza. Volta, Mirella. Volto, muito com certeza. Muito importante a sua obrigada. Presença, não é? Porque referendo aquilo que o Amor Exigente pensa e diz, através de uma profissional estudada. Eu me sinto honrada pelo convite. Fico muito feliz. Se puder ajudar um pouquinho, já é muito. Obrigada. Obrigado, gente. Até o próximo programa. Tchau.